Caramba! Aqui embaixo fede. Tem merda do Krill pra todo lado. Chega! Vamos terminar isso e sair daqui antes que os Krills voltem. Eu concordo. Beleza. Eu vejo três. Sai da frente. Podemos arriscar o resto amador. Cole, Bert, vocês ficam aqui e cuidam da carga. Ei, não precisa repetir duas vezes. Avisamos vocês pelo rádio. Até mais. Sei lá, cara. Ficar no subsolo assim me dá arrepios. Nós vamos entrar, implantar o ressonador e sair. Fácil. Se você diz. Beleza!
Você tá bem? Sim. Bird, encontramos um problema. Cole e você terão que encontrar uma rota alternativa. Naturalmente. Tudo bem, estamos indo. Vemos vocês lá. Botem pra quebrar. Lançando granada. Eu consigo achar o alvo. Aí sim. Eu podia fazer isso o dia inteiro. Peguei um. Beleza. Beleza!
Sai da frente! Aí sim! Vamos lá. Não dá. Precisamos achar outro caminho. Certo, já chega de quedas. Baird, qual sua situação? Ainda a caminho. Quem sabe onde diabos estamos? Também saímos da nossa rota. Vamos todos continuar andando. Se chegarem à estação de bombeamento antes, vocês nos guiam para dentro. Combinado? Combinado. Você ouviu isso? Aí sim! Que se foda isso! O sol tá quase nascendo. Certo, estamos quase sem tempo. Precisamos nos separar e encontrar a estação. Espero ter pegado o caminho certo aqui. Ei, espero que nós dois tenhamos.
Contato! Beleza! Botem pra quebrar! Botem pra quebrar. Grande essa maldita mina. Devemos estar perto. Bert, vocês continuam aí? Sim, infelizmente.
Botem pra quebrar. Grande essa maldita mina. Devemos estar perto. Bert, vocês continuam aí? Sim, infelizmente. Contato! Peguei um. Você já pode ir. Volta pro seu buraco. Valeu, cara.
Sem munição! Droga, isso explica o terremoto. Certo, estamos a caminho. Acredito que não vimos isso. Cole, você ainda está com o ressonador? Ativado, preparado e pronto para executar. E a hora? 5:15. O sol está nascendo. Vamos.
toda aquela energia! Ei, Marcos. Quanto você acha que vale toda essa emulsão? Acho que não consigo contar até tão alto. Excelente. Finalmente, aí está. Certo. Este é o plano. Dom, vamos entrar de frente. Cole, Bert, vocês flanqueiam pela direita e fornecem apoio. Acima de tudo, protejam o ressonador. Entendido? Entendi. Pode crer. Ouviram isso? Que diabos foi aquele som? É só o vento. Ah, claro. Quando foi a última vez que o vento te disse inimigos? Aqueles não são drones. Ai, merda. Parece que eles se atualizaram. São chamados de guardas Terron. Acha que eles sabem o que estamos fazendo? Bom, não estamos vendendo bolinhos. Então eles sabem que tem algo acontecendo. Vamos limpar a estação. Botem pra quebrar. Botem pra quebrar. Sem munição. Eu não vejo nada. Beleza.
caras são mais durões que os drones, mais rápidos também. Você acha? Viram isso? Que diabos foi aquele som? É só o vento. Ah, claro. Quando foi a última vez que o vento te disse inimigos? Aqueles não são drones. Ai, merda. Parece que eles se atualizaram. São chamados de guardas Terra. Acha que eles sabem o que estamos fazendo? Bom, não estamos vendendo bolinhos. Então eles sabem que tem algo acontecendo. Vamos limpar a estação. Consigo achar um alvo!
ouviram isso? Que diabos foi aquele som? É só o vento. Ah, claro. Quando foi a última vez que o vento te disse inimigos? Aqueles não são drones. Ai, merda. Parece que eles se atualizaram. São chamados de guardas Terrell. Acha que eles sabem o que estamos fazendo? Bom, não estamos vendendo bolinhos. Então eles sabem que tem algo acontecendo. Vamos limpar a estação. Viram isso? Que diabos foi aquele som? É só o vento. Ah, claro. Quando foi a última vez que o vento te disse inimigos? Aqueles não são drones. Ai, merda. Parece que eles se atualizaram. São chamados de guardas Terrell. Acha que eles sabem o que estamos fazendo? Bom, não estamos vendendo bolinhos. Então eles sabem que tem algo acontecendo. Vamos limpar a estação. Yeah.
ouviram isso? Que diabos foi aquele som? É só o vento. Ah, claro. Quando foi a última vez que o vento te disse inimigos? Aqueles não são drones. Ai, merda. Parece que eles se atualizaram. São chamados de guardas Terror. Acha que eles sabem o que estamos fazendo? Bom, não estamos vendendo bolinhos. Então eles sabem que tem algo acontecendo. Vamos limpar a estação. Bloqueando meus tiros. Preciso de munição. Pronto, vai. Você já pode ir. Fico com isso. Eu não tinha percebido.
Ouviram isso? Que diabos foi aquele som? É só o vento. Ah, claro. Quando foi a última vez que o vento te disse inimigos? Aqueles não são drones. Ai, merda. Parece que eles se atualizaram. São chamados de guardas Terror. Acha que eles sabem o que estamos fazendo? Bom, não estamos vendendo bolinhos. Então eles sabem que tem algo acontecendo. Vamos limpar a estação. Botem para quebrar. Está um grupo. Aí sim! Botem para quebrar. Beleza! Você já pode ir.
Informação. Vem atrás de você. Vamos lá. Excelente. Guardas são mais durões que os drones, mais rápidos também. Você acha? Eu não tinha percebido. Reagrupar. Pode, querido. Atacando!
avançar. Bom trabalho. Hora de ir para casa. Bert, você arma o ressonador. Vamos religar aquele elevador. Controle, aqui é o Delta. Missão cumprida. O ressonador foi detonado. Você conseguiu, Marcus. Aguardem. King Ravens a caminho. Então estamos voltando para a base? Acho que sim. Bom, porque para mim já chega. Comida, cara. Comida quente. O dia todo. Notícias. Não funcionou. Como assim não funcionou? Bert, vamos! E daí? Vamos usar isso então. Vou usar isso para quebrar os seus dentes. Que tal isso? Calem a boca e olhem. Olhe, aqueles são túneis de Locus, Phoenix. Sabe que estou certo. Onde encontrou isso? Pulou na tela quando eu invadi. Os arquivos estavam lá. Phoenix, me informe! Anya, está vendo isso? Afirmativo. O soldado Bert está correto. O Geobot está mostrando mais dados no túnel que o ressonador. Qual é? Fala sério. Me dê um ponto zero dos dados. Senhor, bem, veio da Academia da Barricada Leste, da casa do pai dele, especificamente. Pai de quem? Sargento Fênix, senhor. Acha que ainda consegue encontrar o caminho de casa, Fênix? Sim, senhor. Redirecione esses helicópteros.
A zona de perigo está perigosa, repito, perigosa. Procurem abrigo. Precisamos assegurar esta quadra. Vamos!